Meu Deus do céu! Que susto! E aí, bonitos, beleza? Vamos começar! Yes! I'm so sorry! I'm so sorry! Oh my gosh! Cantando a música errada. Eu ouço a música todo dia. E aí, bonitos, beleza? Quero pedir pra vocês o perdão, né? Por estar atrasada hoje. Não planejei esse atraso. Eu não imaginava que fosse me atrasar, mas eu tava numa outra aula. E aí as coisas fugiram um pouco do meu controle, né? Eu falei muito, o que é normal. Mas aí eu acabei perdendo a hora por causa disso. A culpa foi toda minha mesmo, tá? I'm so sorry, mas estamos aqui. Isso é o que importa. O importante é o que importa. Hello, Damily. Hello, Eliane. Hello, Mariana Pereira. Hello, Paula Pimentel. Ah, que legal. Vocês estavam se conhecendo então, né? Gente, na verdade, não é bem um amarelo. É um laranja. Ok? Deixa eu ver quem mais está aqui comigo. Hello, Lídia, Caroline. Saindo de uma, entrando em outra. Isso aí, Carol. Muito bom, muito bom. Arrasou, bonita. Giovana, Fabi, Mariana Nascimento. Hello, everyone. É mesmo, hoje é dia da teacher. É mesmo, é isso. Como assim vocês podem esquecer? Toda segunda e quinta estamos juntos aqui. Hi, guys. Apenas para avisar que daqui a pouco a teacher começa a live. É isso, Jo. Muito obrigada, girl. Thank you so much. Aguardando a teacher. Muito bom, muito bom. Gente, perdão pelo atraso, tá? I'm so sorry, a culpa foi minha. Cadê? Gente, eu tô perdida nos comentários, eu não vou conseguir acompanhar. Eu não vou conseguir. Ah! Acabamos a aula, teacher já vem. Isso aí, porque eu tava numa outra aula com os bonitos oficiais. I'm so sorry, I'm so sorry. É bem fácil de entender eles falando, acho, porque na real, eu meio já sei as falas. Já assisti High School Musical 500 vezes, né? Chefão das loterias, cheguei! Amo esse filme, tô ansiosa, já começou? Vai começar agora, oh my gosh! Vamos começar, pensei que eu tava com problemas. Não, oh my gosh! Quanto tempo, hein, Clau? Quanto tempo? Cheguei a tempo. Karen, vamos começar agora. Hi, Paula, how are you doing? Muito bom, então. A gente vai começar a nossa live agora. Deixa eu colocar aqui no Instagram também, rapidinho, galera, pra eu chamar a galera que está lá no Instagram pra que eles estejam aqui com a gente. E vai funcionar da seguinte forma. Vai funcionar da seguinte forma. No YouTube, inglês com High School Musical. Vamos começar essa aula com a dica de pronúncia? High School Musical. Sendo que vai funcionar da seguinte forma. A teacher vai colocar pra vocês um trechinho de uma cena do filme, como sempre, vocês já sabem como é que é, né? E aí vou perguntar pra vocês se vocês entenderam 10%, 50%, 100%. E aí depois disso a gente vai começar a ver os padrões de inglês dentro dessa cena. Eu já separei aqui o slide pra vocês, tá tudo bem programadinho, já fiz a aula toda. Deixa eu só começar aqui no Instagram também. E aí depois a gente vai assistir a cena mais uma vez pra você dizer então quantos por cento você está entendendo depois de ter... né? Depois de ter aprendido todos os padrões. Belezinha? Deixa eu me posicionar aqui. Vai começar no YouTube, no Instagram também. Ok, ok, ok. Bora lá pro YouTube. Enquanto isso, já que a gente não começou oficialmente, vou pedir pra você, bonito, que tá aqui comigo no YouTube, compartilhar essa live com seus amigos, aquela geração High School Musical, principalmente, né? Que não pode ficar de fora dessa transmissão. Tem uma setinha aqui embaixo, onde você consegue clicar nela e assim compartilhar no seu WhatsApp, Facebook e por aí vai. So let's go, everybody! I'm ready to start! Yes! Meu filho João Lucas, 10 anos assistindo. Isso aí, Paula, é isso. É de pequeno que começa, é de pequeno. Hello, Renata, freaking out! Mariana está desesperada, está ficando aqui já em outro nível, porque ela está louca por essa aula com High School Musical. Eu tenho até hoje os meus 3 CDs, High School Musical 1, 2 e 3. DVD eu só comprei do 2 mesmo, do 3 eu não comprei. O 3 lançou no cinema, foi uma loucura, todo mundo...
mundo foi no cinema assistir. Toda uma geração impactada por High School Musical. E aí tinha aquela guerrinha, né? High School Musical versus RBD. Quem gostava de High School Musical não gostava de RBD. E essa era a verdade daquela época. Agora eu quero saber de você. Você era Team High School Musical ou Team RBD? RBD. Nem sei se é assim em inglês o nome deles, né? Mas deve ser. Bom, estamos falando de um filme que é um musical adolescente, dramático, romântico dos Estados Unidos. E o idioma original é o inglês. Por isso... tô compartilhando minha tela. Galera que tá no Instagram, bora pro YouTube, porque é lá que a mágica acontece. Tô compartilhando a tela com a galera e a gente tá falando sobre os padrões de inglês no filme High School Musical, ok? Já que é um filme produzido por americanos, o inglês predominante, obviamente, é americano. E aí, pensa comigo. Você pode achar que é bem tranquilo, né, de entender. Algumas cenas são realmente muito fáceis de ouvir e entender o que tá sendo dito. Outras são um pouquinho desafiadoras, essa é a verdade, mas nada que você não consiga acompanhar. Se você é básico, intermediário ou avançado, você vai conseguir sim aprender bastante coisa com essa aula de hoje. Então, já compartilha para que você convide aquele seu amigo, time dos dois, a Demily era dos dois times. Oh my gosh, sou da época Nutelinha, só Nickelodeon e Cartoon na minha... Primeira vez aqui. Isso aí, Ana, seja muito bem-vinda, bonita. Todo mundo que tá chegando, já deixa o like pra ajudar aqui a teacher. E, bom, é o meu presente de dos professores, né? Eu acho que é o mínimo que eu posso pedir. Deixa o like, tá? Compartilha também. Hoje é dia de presentear a teacher com o seu compartilhamento, com o seu like. Poxa vida. Eu nem posso dizer que eu nunca te pedi nada, porque eu peço isso em todas as aulas, mas hoje é um dia especial, tá? Aí a Alice perguntou assim pra mim, mas você não deveria estar descansando hoje? A Alice é da minha equipe, né? Você não deveria estar descansando? Aí eu falei assim, meu Deus, nem passou pela minha cabeça que eu deveria descansar no dia dos professores. Nem passou pela minha cabeça, de fato. Sabe? Enfim, vida que segue, né? Estamos aqui. E vamos lá. Estamos na nossa aula do dia 15 do 10, tá? E a nossa aula do dia 12 foi feriado. Nesse dia sim eu descansei. Dia 12, então, a gente teria nossa aula treinando in, on, at, mais 15, com 15 quizzes. Essa aula a gente vai fazer no sábado, meio-dia e 30. Então, estou te avisando. Essa foi a única aula do cronograma que a teacher não deu. Eu tinha colocado aqui e avisei pra vocês quem é Bonito Raiz. Me avisa aí se é a sua primeira vez aqui. Se você é hashtag Bonito Nutella ou hashtag Bonito Raiz. Os Bonitos Raiz sabem que eu tinha avisado, né, que essa aula do dia 12 eu iria confirmar. Acabou que eu não fiz mesmo, mas eu vou fazer no sábado, meio-dia e 30 com vocês, tá? E as outras, do dia 1, dia 5 e dia 8 já passaram, a teacher já fez, estão todas gravadas aqui no canal, então já se inscreve pra você não perder nada, conseguir assistir depois. E as futuras aulas também, né? Semana que vem, dia 19, porque pra quem não sabe, estou aqui segunda e quinta, às 9 da noite, teremos a aula com Simple Past, tudo sobre Simple Past, na segunda-feira. Porque nas segundas as aulas são mais técnicas, sabe? E nas quintas as aulas são mais práticas. E no dia 22, iremos treinar shadowing, prática de shadowing, com esse podcast Learn English News Review. Depois, no dia 26, vamos treinar o Simple Past com texto. E no último dia do ano, dia 29, vamos treinar com o livro The Miracle Morning, O Milagre da Manhã. O Clau é Bonito Raiz e Bonito Oficial também, né? Que você já tá no E. Nutella, Bárbara, oh my gosh, Tainá, minha xará, você precisa virar Bonito Raiz. Raiz, agora, hoje, agora, nesse momento. Letícia também é Nutella. Vamos chegando e ficando, então. Cheguem e fiquem. Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Bora começar para a nossa aulinha de hoje. Bom, vou colocar o vídeo para rolar aqui, hein? A nossa ceninha de hoje vai rolar agora. Deixa eu diminuir aqui o tamanho. Foi. Vou dar o play. É uma cena de 2 minutos e 24 segundos. E aí vocês vão assistir... vou me afastar um pouquinho, que tá ruim, né? Que sem maquiagem fica difícil. Vou dar o play. Vocês vão assistir. Sejam 100% sinceros. E aí vocês vão dizer se vocês estão conseguindo entender
10%, menos ou mais do que isso, tá bom? A partir disso, a gente vai começar a destrinchar tudo o que a gente consegue encontrar como padrão do inglês, quais são as expressões idiomáticas, coisas que a gente observa de pronúncia, de sotaque e tudo mais. E aí, depois de todo esse destrinchamento, você vai dizer, vou rodar o vídeo mais uma vez, e aí você vai me dizer quantos que, qual o percentual do seu entendimento no final da aula. Beleza? Eu não sei porque meu computador não tá legal, ele tá meio rebelde, tá meio demorando pra abrir as coisas hoje. Mas vamos que vamos. Todos prontos? Are you guys ready? O áudio não tá lá essas coisas, porque é uma produção um pouco antiga, não sei se vocês sabem, né? Mas, bom, tem mais de 10 anos que esse filme foi lançado. E a imagem também não tá aquele 4K, né? Não tá um 4K, porque 10 anos atrás vocês sabem como é que a coisa era. Mas dá pro gasto. Deixa eu só abrir aqui o bloco de notas, que tá demorando muito pra abrir. Quem tá no Instagram, dá tempo ainda de correr pro YouTube. O link do meu canal de YouTube tá aqui na bio do Instagram. Dá tempo de correr pra lá e pegar a cena, o play da cena, tá? Aí! Que agonia, meu Deus! Tá muito difícil aqui esse bloco de notas. Tô 10-0 o bloco de notas. Agora foi. É porque eu não quero mexer em nada depois que eu der o play pra não distrair vocês. Está com legenda, ok? Está com legenda. Mas, se você não quiser dar atenção pra legenda, é só tampar assim, ó. Tampa de alguma forma pra que você não veja. Ok? Então, vamos lá. Play. Depois também, caso vocês queiram ir lá e assistir, porque esse áudio não tá lá, a melhor coisa do mundo. Vocês ficam conversando no chat, vocês estão prestando atenção no vídeo, que vocês ficam aí só tricotando. Eu vou dar o play mais uma vez, já que o áudio não tá lá essas coisas. Então, foquem também na legenda, né, pra um apoio, porque o áudio não tá muito legal. É muito antigo esse filme, gente. Oh my gosh. Vamos lá. E uma curiosidade, não sei se vocês sabem, mas digam-me aí, que quem sabe, fala que sabe. Quem não sabe, fala, uau, não sabia. Essas músicas do High School Musical 1,
Nenhuma delas, o Troy, que é o Zac Efron, nenhuma delas foi ele mesmo que cantou, porque ele não sabia cantar na época. Aí no High School Musical 2 e 3, ele teve algumas aulas de canto, enfim, e aí ele passou a cantar, mas no High School Musical 1, ele não cantou nenhuma das músicas, ele só dublou, né? Só dublou as músicas. Foi um outro ator, um outro artista, né? No caso, que cantou pra, enfim, gravar as músicas. Então, vambora. O trem. Mas digam para mim, vocês conseguiram entender 10% disso? 2%? 50%? Conto isso aqui é de uma aula. A aula tá aberta aqui ainda, gente. Socorro. 2%, 10%, 50%? Contem para mim, estou muito curiosa para saber. Ok? Essa cena é do High School Musical 1. E se você reparar no início, ele fala muito rápido, né? Porque ele tá ligando pra ela. E aí só quer despejar tudo que ele tinha pra falar. Blá, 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 blá. E aí depois ele vai ficando um pouco mais calmo. Aí ele fala um pouco mais devagar. Então pode ser que no início você tenha tido alguma dificuldade. Mas é porque o menino tava nervoso, né, gente? Ele queria o perdão da Gabriela. É isso. Então, ó. Deixa eu tirar aqui o vídeo. Depois eu vou colocar o vídeo novamente, tá? Depois eu vou colocar o vídeo novamente. Mas por enquanto é isso. Por enquanto é isso. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos comentários de vocês. Eu vou ter que abrir aqui de novo, porque eu fechei sem querer. Eu tava fechando mais abas pra ver se melhorava o desempenho do computador, mas eu acho que é a internet hoje que não tá lá essas coisas. Porém, aqui, ó, você já pode começar a ter uma ideia das primeiras falas, né? Inclusive, como eu não consegui botar ali a imagem dos slides, eu vou deixar o vídeo aberto ali em cima, sem áudio. Meu Deus, tá muito ruim meu computador hoje, gente. Eu não sei o que tá acontecendo. Demora, tipo, muito. Isso nunca aconteceu. Oh my gosh. Aí eu dei o azar de fechar os comentários e agora até eu conseguir abrir de novo vai demorar. Mas essas são as primeiras falas. Enquanto isso, eu já vou falando pra gente ganhar tempo. Depois eu tento ver o percentual que vocês colocaram. E no primeiro minuto que tem ali fala, ele fala assim... didn't mean...
Eita, passei coisa demais. Ai, meu Deus, por que tá tudo esquisito, hein? Deixa eu voltar aqui. Ah, agora foi. Opa, passei um slide a mais. Agora foi. Ele começa dizendo: Ai, meu Deus do céu, que agonia! Volta! Tinha que ser hoje, né? Passar raiva com esses slides aqui. É porque eu clico hoje, anda semana que vem, aí eu clico de novo. E aí o negócio perde controle, porque o tempo de resposta desse computador hoje tá muito esquisito. Eu não sei o que tá acontecendo. Olha lá, foi lá pro último. Vou ficar pistola daqui a pouco. É, galera, quem acha que eu não fico pistola, eu fico pistola. Mas isso não vai me deixar pistola, não. Não mesmo. Cadê? Gente, daqui a pouco vai travar tudo, vai desligar tudo. É. Oh my gosh. Tá dando erro. Pessoal, eu vou ter que fazer um teste aqui. Agora tá dando erro no Windows. Que loucura. Ah, voltou. Cadê? Vou ficar nervosa. Calma, querida, respira fundo, porque agora os slides fecharam. E você vai ter que abrir novamente com muita calma. Agora o vídeo deu play sozinho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Calma, querida. Volta. Incrível! O documento do slide acabou de dar um erro que está escrito aqui. Ocorreu um problema irrecuperável. Ótimo! Maravilhoso, maravilhoso. Calma aí. Vamos tentar resolver esse negócio. Será que a bruxa está solta na nossa aula de hoje? Nesse aulão de High School Musical tão esperado? Meu Deus! Pelo amor de Deus, slide, não faz isso com a gente, cara. Vou mostrar pra vocês. Estou tentando recuperar aqui. Quer dizer, nem sei se eu devo mostrar, né? Porque se eu tentar fazer mais um movimento brusco aqui, vai travar tudo. Tô ficando nervosa, tô ficando pistola. Cara. Peraí, galera. Peraí. Não tem como fazer, né? Sem. Até dá pra fazer sem os slides, mas aí vai ficar bem ruim. Que loucura, meu Deus. Fecha aqui. Abriu? Não, não abriu. Fake news. Gente, que grande loucura isso. É isso aí. Primeiro. Não, aqui. Os fortes permanecerão inabaláveis, invictos. Deixa eu, agora eu consigo ver os comentários. Vai dar certo, vamos improvisar. Tem, Renata, a produção acabou de chegar aqui. Só porque estávamos empolgados. Desliga tudo e começa de novo. O pessoal da produção.
produção chegou aqui. Enquanto isso, canta pra gente. Não vai rolar. Isso não vai acontecer. Isso não vai acontecer. Calm down, teacher. Gente, kkkk. Gente, eu tava pistola quase já. 60%. 60% é um grande número. Muito bom, Letícia. Vamos melhorar isso até o final da aula. Se eu soubesse cantar, eu cantaria do nada pra encantar alguém. Tá louca, Mariana, louquíssima. 50%. 50%. Deixa eu ver. 100%? Mayara está de parabéns. Todos estamos de parabéns. Todos no seu tempo e no seu caminho. Ingrid, fica aqui comigo que vai dar tudo certo. A Renata, acho que entendi. É um pouco rápido pra mim. Realmente, realmente, nuclear. É um pouco rápido. O início, ele fala muito rápido. Ele tava muito nervoso, coitado. Entendi só 1%. Mari, calma, vai dar tudo certo. 90%. 90%. Falou aquela que já assistiu High School Musical 1000 vezes, né, Mariana? Nilza, hashtag compartilhei. Thank you so much. Eu conheço a maioria das palavras, mas não consegui ler bem e tive dificuldade de entender. É porque é muito rápido, né? Foi realmente muito rápido. Tô até descabelada mais que o normal aqui, por causa desse grande imprevisto. Não, tá belezinha, então. Thank you so much. Ó, temos aqui, então, o nosso grande slide. E o vídeo, eu vou deixar ele menorzinho aqui em cima. Né, caso a gente queira dar o play em alguma cena rapidamente, tá? Obrigada, produção. Thank you. Prontos para começar? Prontos para começar? Meu Deus, estou descabelada mesmo. Tem vergonha não de aparecer descabelada assim na internet? Não. O propósito é maior. Qual é o propósito? Ensinar inglês. Não é todo dia, gente, que eu vou estar mega produzido aqui, não. Não tem como. A realidade é essa aí que vocês estão vendo. Ou pior. Ai, meu Deus. Tá, eu não consigo deixar o vídeo menor do que isso. E isso está me irritando. Não vou mexer no vídeo, gente. Ai, ai. Ai, por favor, funciona direito, em nome de Jesus. Daqui a pouco eu vou ficar pistola, vou deixar aqui no cantinho, mas aí fica na minha frente, né? Menor! Gente, não é pouca prática não, tá? Parece que é, mas não é, porque eu faço isso sempre, todo dia eu mexo... nisso, então, há anos já. É porque tem dia que as coisas querem trollar a gente, o universo conspira contra nós. Sem vídeo, então. Bom, na primeira frase, o Troy, desesperado, vira e fala: "Well, what you heard the other day, none of that is true. I was sick of my friends reading me about singing with you, so I said things I would shut them up. Well, what you heard you... So, well, what you heard the other day, none of that is true. I was sick of my friends reading me about singing with you, so I said things I would shut them up." Muito difícil ler sem vírgula, sem ponto, sem nada. Bom, nesse momento, o Troy tava desabafando ele com ela, tentando recuperar a confiança e o coração da Gabriela. E aí ele vira pra ela e fala, well, esse well, assim como eu falei com vocês outro dia, né, ele é muito bom pra você encher linguiça. Então, quando você tem que falar um bom, ou então um sabe, bom, pra introduzir aquilo que você quer falar. Well é maravilhoso pra isso. Então, foi o que ele fez. Ele simplesmente disse um well. E aí, what you heard the other day? What you heard the other day? Quando ele usa esse heard, é o passado irregular do verbo hear, né? Hear, que acabaria aqui na letra R, né? Não iria ter a letra D. Hear, to hear. Esse hear, muitas pessoas confundem com listening. Qual é a grande diferença entre hear and listening? A diferença...
Meu Deus. Tá, fechei. A diferença é que o hear você vai usar quando quiser fazer referência a algo que você está ouvindo que chegou aos seus ouvidos. Você não estava com a intenção de prestar atenção naquilo. Agora o hear, o listen não. Listen é quando você parou, prestou atenção e está ouvindo aquilo conscientemente. Hear, listen. E aqui a gente tem o passado do verbo hear. Não é heared, heared. Não tem um ed ali, né? Que os passados regulares vão sempre levar ao ed. Não é o caso do heard, porque ele não tem ed nenhum, ok? So, well, what you heard the other day, none of that, none of that. Começa aqui no none e termina no of that, none of that. Quando ele fala none of that, ele quer dizer que de um total de 100%, 0%. Quando você fala o none of that, considera o 100%, 0% disso, tá? None, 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 none of that, none, 0% de um total. None of that is true, I was sick of my friends. Esse to be sick of, porque sim, temos o verbo to be aqui, esse was é o verbo to be no passado justamente, então... I was sick of my friends. Esse sick of é uma expressão idiomática que você vai usar quando quiser dizer, ai, eu tava esgotado, tava cansado, não aguentava mais tal coisa. Então ele tava assim, ó, por aqui. I was sick of my friends reading me about blá blá blá. Então, sempre que você quiser expressar isso, né, ah, eu tava por aqui, I was sick of. É claro que a palavra sick, fora desse contexto aqui, quando ela não é usada como uma expressão idiomática, é quando você tá doente, né? Você tá aí com uma gripe, um resfriado, enfim, ou qualquer tipo de doença que você tenha, dor de garganta, sei lá. É sick, I am sick, ok? Mas aqui, to be sick of é quando você tá por aqui. I was sick of my friends reading me about singing with you. Esse reading me também, eu não me lembro agora se ele fala riding ou reading, mas eu creio que seja reading mesmo. Questão de sotaque e tudo mais, né? E pronúncia também, além de tudo. Reading me, quando ele fala isso do verbo read, to read, ele quer dizer justamente, é uma expressão também que a gente usa. Sabe quando você fica forçando uma pessoa a fazer algo ou a não fazer algo só porque você quer? É isso daqui. Eu não me lembro se a gente tem uma palavra equivalente a isso no português. Talvez forçar mesmo, sabe? Nesse mesmo contexto. Forçar. Então ele diz, I was sick of my friends reading me about singing with you. Então os amigos dele estavam forçando ele a não fazer isso, a não cantar com a Gabriela. Ok? My friends reading me about singing with you. So, I said things I would shut them up. E ele tá se justificando, né? Por ele estar cansado disso, ele... I said. Proferiu algumas palavras, ele falou coisas que iriam fazer com que os amigos dele... Shut up. Shut up. Sabe quando você vira alguém pra alguém e fala, hey, shut up. Shut up. Shut up! Não tô conseguindo fazer muito bem a sonoplastia aqui, né? Mas vocês entenderam. Então, shut up! Só que no caso, ele tá dizendo que a partir daquilo que ele fez, I would shut them up. Ou seja, iria os calar. Porque o would entra nesse nosso futuro do subjuntivo, né? Aquela coisa de um futuro que você não sabe se é certo, tá meio que no campo das ideias. Então, faria, calaria, os calaria. O would é exatamente o nosso iria do português. Então, shut up. Shut up. Esse damn entra fazendo referência a eles. Eu iria os calar. Ok? I would shut them up. Não sei se tá fazendo sentido pra vocês. Me digam aí nos comentários. Oh, hello, Luciano. Welcome. Welcome, guy. Vamos seguir a vida aqui, então. Deixa eu ver. Depois disso, na próxima cena, eu queria muito deixar o vídeo aqui, mas acho que não vai rolar. Tá. Depois ele fala assim, didn't mean any of it. Didn't mean any of it.
Mais uma vez, o N entra aqui para expressar um 0% de um total, né? Então, se você tem um total, N significa N. Any of it. Temos aqui a negativa. Quando você tem uma frase negativa, você pode usar o N sem medo de errar para expressar esse nenhum, né? Nenhum, nenhuma. Então, didn't mean any of it. E aí, esse mean vai entrar quando você quiser falar sobre o que você quis dizer. Sabe quando você fala uma coisa, mas quis dizer outra coisa? I didn't mean any of it. Eu não quis dizer nada disso. I didn't mean any of it. I didn't mean any of it. Então, você vai usar essa estrutura quando quiser fazer esse tipo de fala, né? Então, o mean, além de significar significado, né? Meaning, mean, significar. Tudo nesse campo aí, você também pode usar para se expressar. Não, eu não quis dizer nada disso. I didn't mean any of it. Ok? Então, para eles não cantarem juntos, onde estava a negativa na frase? Vamos lá. Nessa frase aqui, acredito, né? Reading me about singing with you. E justamente, os amigos deles estavam os amigos dele, né? Eles estavam forçando o Troy a não cantar junto com a Gabriela. E a pergunta é, mas como assim não cantar junto? Onde é que está a negativa nessa frase? Dentro dessa própria expressão. Por isso que eu falei que eu não consigo encontrar algo que seja equivalente a isso no português, porque a gente não tem algo tão direto assim, sabe? Uma palavra que já carregue uma negação. To read someone é forçar alguém a não fazer algo. Significa isso. Fazer com que alguém não faça alguma coisa. Então, essa expressão já carrega negativa aí com ela. Ok? Não conhecia. Agora foi, né, Matheus? Ó, you sounded... E aí, barrinha, porque agora entra a fala da Gabriela. E a Gabriela fala. You sounded... Olha o ED maluco aí. You sounded... You sounded... You sounded... You sounded... You sounded... You sounded pretty... Quando ela fala na cena esse sounded, você quase não escuta esses dois Ds do final. Porque parece uma coisa conjunta ali com pretty. You sounded pretty... You sounded pretty... You sounded pretty... Por isso que eu falo. É claro que a gente não tá aqui pra querer competir com o nativo, né? E falar como um nativo. Porque, primeiro, nós não somos nativos. A gente tem um total de 0% de obrigação de falar como um nativo, porque nós somos brasileiros. Então, naturalmente, você vai carregar um pouco do seu sotaque. O ponto é... uma das formas que você pode fazer pra melhorar a sua pronúncia é não se preocupar tanto com os detalhes. Porque o nativo, ele simplesmente abre a boca e fala. Faça a mesma coisa. Abra a sua boca e fale. Você não precisa pronunciar cada uma das letras da palavra. É claro que as letras estão ali por um propósito, né? Então, you sounded, you sounded, you sounded. Por quê? Aqui você tem um ND. Quando você tem um ND na palavra, de acordo com a pronúncia do inglês americano, o D acaba ficando mudo, sabe? É muito comum. Então, ao invés de falar sounded, sounded, é muito comum que você ouça sounded, you sounded, you sounded. E o D do final, que fica só na intenção da pronúncia? Você não chega a pronunciar ele totalmente, você fica só na intenção. Então, you sounded pretty, you sounded pretty, you sounded pretty convincing to me. Ok? Então, se liga aí nessas dicas de pronúncia. Ok. Quando ela usa esse pretty aqui, esse pretty é também pra enfatizar, sabe? Sabe quando você quer falar um bem? Ah, você soou bem convincente. Esse bem de ênfase ali que você quer dar, ele pode ser dito como pretty. Além de pretty também... seria a mesma coisa que beautiful, né? You sounded pretty convincing to me. E depois ele fala, listen, listen. Deveria ter uma vírgula aqui, mas é aquela legenda automática, né? Então não tem vírgula. Bom, no caso, o quê? Quando você fala reading alguém, pentelha alguém por estar fazendo algo, ou seja, não quer que... É isso. Você não quer que a pessoa faça aquilo. Yeah? Stop reading me. Stop reading me. Se você vira pra alguém e fala isso, hey, stop reading me. Você tá querendo dizer, cara, para de me atrapalhar a fazer o que eu quero fazer. Porque você fazendo isso, eu não vou conseguir fazer o que eu preciso fazer. Você está fazendo com que eu não faça o que eu preciso fazer. Ok? Very good. Exatamente isso.
E esse listen, ele vira e é um vocativo praticamente, né? Porque ele chama a Gabriela pra ouvir o que ele precisa dizer. Listen, listen. Quando você vira pra alguém e fala, ei, me escuta. Olha, ouve aqui, listen, listen. The guy you met on vacation is way more me. Ai, gente, essa parte é tão bonita, meu Deus, tão emocionante. Essa parte é muito emocionante. Essa parte exata que ele fala isso, porque é tão profundo isso que ele diz, sabe? É como se fosse aquela pessoa que tá se despindo mesmo, sabe? Não tá nem aí pra o que o outro vai pensar, se a pessoa vai achar que você é bobo por você estar se declarando e falando o que você realmente sente. Ele colocou os sentimentos dele pra fora. Isso é muito bonito. Embora seja um filme, todo mundo sabe que é uma encenação. Mas enfim, é muito bonito. Ok? E ele vai e fala assim... Bora compartilhar, galera, que agora que tá ficando bom, tá? Agora que o negócio tá ficando bom, a gente compartilha. Já deixa o like, quem tá aí não deixou o like ainda. Ah, respira. Água. Listen. The guy you met on vacation is way more me. Is way more me than the guy who said those stupid things. Gente, só essa frase aqui dá uma hora de aula. Uma hora de aula. Por quê? Um padrão identificado aqui, outro aqui, outro aqui, outro, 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 outro. Vários padrões identificados. Se a gente parar aqui, a gente vai embora e finalizar a aula só aqui. Então, eu vou tentar falar de uma forma bem breve, porque, infelizmente, né, nessa aula de uma hora aqui, não dá pra teacher destrinchar muito, né? Mas, enfim... Primeiro padrão identificado aqui é o que a gente chama de imperative, imperativo, que você vai usar quando quiser dar uma ordem, um conselho ou chamar a atenção de uma pessoa. O imperativo tem como característica que você vai direto no verbo. Então, ao invés de dizer assim, you listen, she listens, você vai direto no verbo cru, assim ó, listen, escute, ouça, listen, listen, sem sujeito, sem flexão. Se o verbo na sua forma original é o to listen, tira o to, que tá tudo bem. Listen, ok? A Luli quer sair, né, filha? Ah, meu Deus, não chores, não chores. Ela tá tão linda hoje, ela tomou banho, botou um lacinho no meio da cabeça, assim. Vem cá que eu vou mostrar você rapidamente, só para as pessoas verem como você tá linda. Olha como ela tá linda, cara! Mais bonita que a mãe dela, tá mais arrumada do que eu hoje. Acho que você vai dar aula hoje, Luli, vou deixar você aqui e eu vou falando, pode ser? Tá mais atrativa a sua imagem. Enfim, depois, quando a gente tem esse met, met é o passado do meet, tá? Met é o passado do meet. Produção, abre aqui a porta pra Luli, please. Porque tá longe de mim. Bom, listen to the guy you met. O met é o passado do meet. Quando você quer expressar o encontrar, né, aquele verbo encontrar, você usa o verbo to meet com dois S. O passado de meet é met, totalmente regular. Então, não venha me colocar um ed depois do meet, meeted, meeted. Nunca, jamais, em tempo algum, met. On vacation, porque on, nós aprendemos muito bem, a teacher teve aqui uma aula sobre in, on, at. On é a melhor preposição que você pode usar, porque férias, tu entende-se que você vai ficar aí vários dias. Então, quando você precisa falar da escala de dias, você usa on, ok? On vacation, um período de dias aí, tá? Inclusive, sábado, 12:30, vai ter aulão com 15 quizzes pra gente praticar in, on, at. Já vou logo dizendo que vai ter muita pegadinha, então assista ao aulão novamente. Ou tem um vídeo meu antigo, bem antigaço aqui do YouTube, onde eu explico sobre in, on, at. E é isso. Venha afiado pro quiz. Way more. Esse way more é quando você quiser expressar isso aqui, ó. E way more, sabe? Quando você fala much more, way more. São várias opções. Way more é muito usado pelos nativos. Então, quando você quiser falar um bem mais, way more, ok? É, way more me, é muito mais eu, way more me. É than, esse than com a letra A, a gente usa pra fazer comparação, né? Way more me than. Então, ele tá se comparando, o cara que ele era nas férias com o cara que falou aquelas coisas estúpidas. Way more me than the guy who. The guy who, o cara que. Esse que
que não é um that, mas sim um who, também já expliquei isso em um dos aulões, como falar que em inglês. Então, esse que aqui a gente expressa a partir do who, já que a gente tem que falar de uma pessoa, né? A gente tá falando de uma pessoa, então é o who que encaixa. Belezinha, então. E aí, a Gabriela vira e fala, try the whole thing... the whole thing. Esse the tá marcado aqui, ó, porque eu quero que vocês considerem esse the pra esse padrão identificado aqui. Peraí, pessoal, que eu vou abrir pra Lully. Rapidinho, one second, please. Back. The whole singing thing is making the school whack. You said so yourself, everyone's showing you differently because of it. Cara, não tem vírgula, não tem nada, é difícil, né? Então, nesse caso, ela fala the whole. Sempre que você vai falar do todo, de um todo, sempre fala the whole, porque aí você tá falando de um total. The whole. The whole singing thing. Esse singing aqui recebeu um ing. Por quê? Tenho que trazer uma aula sobre isso também. The whole singing thing. Porque é a própria ação de cantar, sabe? E essa aqui é uma estrutura bem diferente do nosso português. Se você pensa em português pra falar inglês, eu já vou te adiantando. Você jamais escreveria isso daqui. Não tem como, gente. Por isso que eu sempre falo, pense em inglês, sabe? Não que você vai esquecer o português e tudo mais. Tem gente que não concorda com isso, mas, cara, tem coisas que você não vai falar se você não estiver pensando com o mindset nativo. É claro que você não vai começar a pensar em inglês do nada. É uma questão de se acostumar com o idioma, entender os padrões dele, sabe? The singing thing. Quando é que a gente fala isso? The singing thing. Esse the whole tá só pra enfatizar que ela tá falando de um total, de uma totalidade. Mas se ela dissesse the singing thing is, é como se ela estivesse dizendo o problema de cantar é, o ponto de cantar é, sobre esse negócio de cantar é o seguinte. Sabe, quando você tá falando de um problema... Então, o problema de cantar é, o ponto de cantar é, a questão sobre isso é... E aí você fala isso, the singing thing. Ah, digamos que seja jogar videogame até tarde. Tem um filho que não sai do celular, não sai do videogame. E aí você vai falar pra ele, olha, o problema de você jogar videogame é... Como que você diria isso? The playing games thing, the playing thing, the games thing, ok? Então, aqui, thing virou um substantivo. The games thing, the playing thing, the dancing thing, the studying thing. Então, é isso que tá acontecendo aqui, tá? E aí, a gente tá falando de uma coisa. The whole singing thing is... Como eu estou usando esse is pra dizer o problema é, a questão é, o ponto é, tem um verbo aqui. Tem um outro verbo logo em seguir, a seguir. Esse meu segundo verbo vai levar ing. Por quê? Justamente porque é a ação a ser desempenhada. Eu não vou me alongar muito na questão do ing, mas eu prometo trazer uma aula só sobre isso, porque senão a gente vai levar muito tempo aqui. Mas por enquanto você pode guardar essa informação. Tem dois verbos, tem o verbo principal ali, o segundo verbo vai levar ing. Tá? Mais alguma dúvida, pergunta ou curiosidade? Agora percebi. E o pessoal tá rindo. Oh my gosh. Acontece muito isso, né? A gente acha que entendeu a parada, quando vai ver, na verdade, nope. Não entendemos muito bem. Então vamos seguir aqui, ó. Mas vai melhorar. Is making the school whack, you said. Show yourself. Cara, eu vou ter que... Teria que assistir de novo essa cena, porque eu não sei onde é que tá a vírgula, onde é que tá... Eu esqueci, sabe? Vamos ver aqui, vamos ver. Vai ficar na minha frente, mas é só rapidinho, tá, pessoal? Já vai sair da minha frente. Why the whole singing thing is making the school laugh? You said so yourself, everyone's treating you differently because... Maybe that's because I don't want only me the basketball. Tá. Troy, the whole singing thing is making the school whack. Aí aqui a gente tem um ponto.
Quando ela fala isso, is making the school whack. O que que ela quer dizer com isso? Existia um conflito, né, entre quem é o Troy. A gente precisa do Troy jogando basquete, mas o Troy queria cantar também. Então, quando ela fala desse whack, é sobre criar esse lado A, lado B. Quem tá a favor do Troy cantar, quem tá a favor do Troy jogar. Então, to make something whack. Existe um grupo de pessoas e aí aconteceu alguma coisa que made the group whack. O grupo se dividiu e agora uns pensam de um jeito, outros pensam de outro. O grupo se dividiu. So, is making the school whack. Ela tá preocupada que haja essa divisão na escola. Cara, eu adoro essa palavra, whack. É tão prática, né? É tão prática. Making the school whack. Lado A, lado B. Ok? E aí ela continua. You said so yourself. Everyone's showing you differently because of it. Aqui, you said so yourself, é uma outra frase. Quando ela fala isso, you said so yourself, ela quer dizer que aquilo que ele disse, aquilo que ele falou foi muito ele, foi muito intrínseco, foi algo muito verdadeiro. It's so yourself. Sabe quando você fala pra alguém, nossa, isso é tão eu, it's so myself, isso é tão eu, foi isso que ela quer dizer. You said so yourself. Yes, então você, so yourself. Ok? E aí, lá no fundo tem uma tristezinha por não ter um High School Musical igual High School Musical. Por não ter tido um High School Musical igual High School Musical. É, essa é a grande realidade da vida. E a gente tem que lidar com isso. Aldo e NG, né? Precisa muito. Não tá na minha frente? Eu pensei que tava. Oh my gosh. E aí, depois ela continua. Everyone's. Esse everyone's é um apóstrofo S, né? Então, esse everyone's é o everyone is. O is tá ali junto com o everyone. Everyone, de um total de pessoas, 100% das pessoas, de um total, everybody, everyone. Everyone's showing you differently. Everyone is showing you differently because of it. Esse showing you differently, o verbo to show tem a ver com mostrar, apresentar, né? Nesse caso, é bem diferente. Eu realmente, nesse contexto aqui, eu realmente não uso o show dessa forma no inglês. Mas aqui nesse contexto ele está sendo usado assim. E vamos então entender o que está acontecendo. Esse showing é como se as pessoas estivessem encarando ou se apresentando a ele, se comportando diante dele de uma forma diferente, tá? Então, quando você quiser usar, por exemplo, hey, why are you showing me like that? Sabe quando você tá com um problema com um amigo seu, você tá agindo de uma forma com ele diferente do comum, ou você percebeu que uma pessoa tá te tratando diferente, você vira pra essa pessoa e pergunta, hey, why are you showing me differently? Why are you showing me this way? Como quem diz, por que você tá me tratando desse jeito, se apresentando pra mim, sabe? Lidando comigo, lidando com a nossa amizade de uma forma diferente. Why are you showing me differently? Ok? Ele não tá mostrando alguma coisa nem nada. E aí depois, o Troy continua. Maybe that's because. Esse that's because, vocês vão usar toda vez que vocês quiserem falar, olha, esse é o motivo. That's because. This is the reason. Também pode usar. This is the reason. This is the reason. That's because. Ok? Continuando aqui, ó. Only be... deixa eu ler de uma forma geral. Maybe that's because I don't want to be only... Deixa eu voltar, eu li na ordem errada. Maybe that's because I don't want to only be the basketball guy. They can't handle it. It's not my problem. It's theirs. Vamos lá. Aqui ele fala o seguinte. I don't want to... Only, I don't want you only. Esse only traz aquela ideia de apenas, somente, né? Be the basketball guy. The basketball guy, né? The basketball man, the basketball player, the basketball star. They can't handle. O que significa esse handle? Sabe quando você... Ai, eu não consigo suportar.
eu não consigo lidar com isso. I can't handle it. I can handle it. I can handle it. No sentido de, olha, não dá pra mim, eu não consigo suportar isso. I can't handle it. I can't handle it. Mas também é em vários sentidos do tipo, can you handle me? Can you handle me? Você consegue lidar comigo? Você consegue me suportar? Consegue me engolir? Can you handle me? It's not my problem. Not my problem. It's theirs. Esse theirs aqui, ele entra como um pronome possessivo, né? Pronome possessivo. O que um pronome possessivo faz? Ele substitui um nome. E ao mesmo tempo que ele substitui o nome de alguma coisa, ele também expressa posse. Pronome possessivo. Então, quando ele fala it's theirs, seria a mesma coisa de dizer it is their problem. Ao invés de usar o theirs com S, diria their problem. It's their problem. Problema deles. Mas, pra não falar problem mais uma vez, it's not my problem. It's their problem. It's not my problem. It's their problem. Pra não falar problem mais uma vez, substituiu aí pelo theirs, que já mata dois coelhos numa cajadada só. E aí aqui embaixo, well, your dad. Ela pergunta sobre a opinião do pai dele, né? Ué, mas seu pai. Well, your dad. And it's not about my dad. It's not about my dad, sabe? Ah, não tem nada a ver com meu pai. Não é sobre meu pai não tem nada a ver com isso. It's not about my dad. It's about how I feel. It's about how I feel. Então, feel, pra quem não lembra, sentimentos, né, e tudo mais. It's about how I feel. And I'm not letting the team down. I'm not letting the team down. Esse let down, cuidado. Algumas pessoas podem achar que esse let down pode significar assim, ah, me deixou pra baixo. Porque em português, deixar alguém pra baixo é deixar a pessoa triste, né? Então, oh, don't let me down, I don't wanna let you down. Ah, não quero que você fique triste. Só que em inglês, let down, se você traduz ao pé da letra, let, deixar down pra baixo. Deixar alguém pra baixo, deixar triste. Só que no inglês não é bem isso, tá? Esse letting the team down significa deixar o time na mão, sabe? O time tá contando com ele e aí depois o time não vai poder mais contar com ele. Então, don't let me down, não me deixa na mão. I won't let you down, não vou te deixar na mão. I won't let you down. Então, to let someone down, deixar alguém na mão. Você prometeu que ia fazer uma coisa e aí você não faz mais, ok? Vamos seguir a vida então. Tá quase acabando, só falta esse slide aqui, galera, porque depois ele só começa a cantar, né? E aí tem poucas observações pra tratar sobre isso. Bom, aqui, deixa eu voltar. Gente, olha aqui o que tá ali, esqueci de tirar o Glee, que foi semana passada. Ah, let's go! Oh, they let me down. Aí agora ele fala, they let me down, eles me deixaram na mão, they let me down, so I'm gonna sing, what about you? E ele fala, so I'm gonna sing, esse gonna, cuidado pra não pronunciar gonna ou algo do tipo, tá, gonna, que a gente diz gonna, ele justamente quer dizer, é uma abreviação, né? Do going to, I'm going to, a projeção de futuro. Uma das formas que você tem de projetar futuro em inglês é usando going to. So, I'm gonna sing. Então, ele tá dizendo que vai fazer isso. I'm gonna sing, what about you? Esse what about you é maravilhoso pra você usar quando quiser falar um e você? E você? What about you? What about you? Tá? Em qualquer contexto. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui de vocês. O is está no S, por isso showing. Yes, exatamente. Isso aí. E nesse caso aqui, Nilza, quando... Cadê? Nesse caso aqui, ó, everyone's is showing. É o próprio present continuous, tá? Present continuous. Está encarando, no caso, tá? Alguns nativos substituem o your por you ou é só impressão minha? Acho que é impressão, Elô. Acho que é impressão, sabe? Porque o your, ele tem a função de expressar posse, sabe? Então, se você substitui o your pelo you, você não tá expressando posse. Mas, na hora de pronunciar, pode ser que não dê pra ouvir o R, porque eles pronunciam realmente rápido, né? Vão comer algumas letras, então pode acontecer, sim. Vou ver esse filme pós-live.
In English, vai ver tudo in English, então tá valendo. Muito bom. Então, what about you? I don't know. I don't know, todo mundo conhece, né? Assim, basicamente muitas pessoas conhecem, a não ser que a pessoa seja bem zerada de inglês. I don't know é o que você vai usar, I don't know, pra dizer que não sabe de alguma coisa. Hey, I don't know. I don't know, eu não sei. I don't know. E, além disso, além disso, se você quiser, você pode usar só I, D, K. As três iniciais, né? A letra I, a letra D, a letra K. Pra falar num chat rapidinho assim, I don't know, I, D, K, I, D, K, I don't know. Quando uma pessoa lê esse I, D, K, a pessoa lê I don't know mesmo, tá? Tá abreviado ali na escrita, mas na hora de ler, você lê o próprio I don't know. E aí, because... I brought you something. I brought. Passado de bring. O verbo to bring. Quando você pega uma coisa e leva na direção de alguém, você está levando algo para ela, né? Trazendo algo para encontrar essa pessoa. Eu te trouxe algo. I brought you something. Ela fica confusa. Como assim? Eu tô sozinha no meu quarto? What do you mean? What do you mean? What do you mean é uma pergunta que você pode fazer sempre que quiser perguntar pra pessoa o que ela quis dizer. What do you mean? Em qualquer contexto. Não entendeu muito bem o que uma pessoa quer dizer? What do you mean? What do you mean? Ok? É assim que funciona. Ok? Lembrando que abacate nuclear sou eu, Eliane. Ah, Eli, é você! Nossa, e é provável que eu esqueça disso, porque é um nome, assim, diferente, né? Mas agora eu acho que eu vou gravar na mente. Eliane, Eliane, Eliane. Porque senão a pessoa fica te chamando de nuclear, né? E aí, abacate? Essa cena é muito linda mesmo. É muito linda. Só in English! Arrasou. Arrasadora do inglês. E aqui, ó, na última parte, ele começa a cantar. This could be the start of something new. Não vou cantar hoje, eu já não vou cantar, porque minha garganta também tá falhada aqui, ó. It feels so right. Não vou cantar, não vou cantar. Quando ele fala this could be, esse could be expressa nitidamente o poderia ser, né? Could be, this could be, poderia ser o começo. Could be the start of something new. Ele foi no ponto fraco, né? E depois ele fala, it feels. Deixei bem marcado esse it feels e esse I feel aqui, ó, pra vocês verem a diferença. Os dois estão sendo usados no presente. Porém, it feels fala sobre... fala sobre, amor. Os dois falam sobre sentimentos. Qual é a diferença? It, terceira pessoa. I, não é a terceira pessoa. Então, it feels, I feel. I feel, you feel, he, she, it feels. He, she, it feels. You feel, we feel, they feel. Então, chegou no he/she, você tem que aplicar a regra de plural para fazer a conjugação do verbo no presente, tá? Então, se eu quero dizer que eu sinto alguma coisa, I feel. Se eu quero dizer que ela sente, she feels. Ok? Ok, ok, ok. Eu até tento assistir os filmes em inglês, mas eu fico perdida sem entender quase nada. Mari, faz alguma coisa do tipo, coloca o áudio em português e a legenda em inglês, ou o áudio em inglês e a legenda em português, faz alguma coisa pra você começar a se habituar. Não vai ser do nada, realmente, não vai ser do nada, é um processo, mas vai dar certo. Demily, tu não me faça passar vergonha, Demily, ninguém ouviu nada, deixa quieto. acho maravilhoso quando a... E depois de cantar, nota nossa vontade. Ai, não dá, gente. Não dá, não dá, não dá. Hoje não dá, minha garganta tá muito cansada mesmo. E eu também tô com vergonha. Essa é a grande verdade. Mais vergonha do que garganta cansada. Começa por filmes que você já viu. É isso aí. Muito bom. Comece por filmes que você já viu, porque você já conhece as cenas, basicamente, né? Vai ser bom pra você treinar o seu English. Yep. E aí ele termina falando it's a pairs audition, falando que é uma audição para pares, então ela precisa cantar com ele. Bonitos, é isso, não temos nada. Vamos agora fazer o nosso print. Quem tiver a vontade aí, né, pra tirar um print junto com a teacher, vou fazer uma pose aqui legal. E aí a gente posta lá nos stories, marca teacher, arroba inglês da Tainá. Gente, preciso confessar pra vocês que hoje foi por um fio que eu quase cancelei a nossa aula das 9, porque eu passei muito mal de tarde.
Cadê? Antigamente eu gostava muito desse filme, mas se for pra assistir agora, eu fico com muita vergonha alheia. Ai, meu Deus do céu! Oh my gosh, socorro! Eu ficava... É, como eu tava dizendo, né? Ah, não tem vergonha alheia não, Karen. Eu assisto. Eu sou um clássico, é isso? É um clássico! Tem anos que eu não assisto, mas eu acho que eu vou assistir de novo, sabia? É, enfim, eu quase não... Quase cancelei a aula de hoje, eu passei muito mal de tarde. Tive que cancelar uma aula que eu tinha às 5, né? E aí, eu tinha mais 3 aulas. Aí eu pensei, essa é a hora, cancelo ou não? Tomei um banho, tomei um chá de camomila. E dei uma surtada rápida, surtei um pouco, assim. Aqueles surtos, né, que a gente dá. E falei, não, eu consigo. Vamos que vamos. Orei também, falei, Deus, me ajuda, porque eu não vou conseguir. E aí, fiz a aula das 7, fiz a aula das 8 com os bonitos oficiais lá do EI. E tô fazendo essa aula aqui agora. E pode ser que eu tenha deslizado em algumas coisas. Aí deu aquele problema que tava dando aqui no início, né? Do vídeo, do slide, do não sei o quê. Eu falei, meu Deus, é hoje. A bruxa tá solta, não é possível. Mas deu tudo certo. No final dá tudo certo. E eu sei que algumas pessoas não têm muita paciência com problemas do tipo, ah, o slide não tá funcionando, vou sair daqui, não sei o quê. Mas enfim, tem coisas que a gente não pode controlar, né? Eu queria que essa aula tivesse sido muito melhor. Queria mesmo que essa aula tivesse sido muito melhor. Não deu pra eu colocar, eu até deixei aqui o espaço, ó, pra colocar as imagens de cada cena, não deu tempo de fazer isso, infelizmente, porque como eu passei mal, acabou com o meu planejamento do dia. E o vídeo, eu queria botar ele pra rodar de novo, também não deu, então muitas coisas deram errado, eu queria que fosse melhor. Então eu vou trazer uma outra aula com High School Musical, de uma outra cena, é o que eu vou fazer, tá? E é isso, bonitos. Print tirado. Eu nem sei se eu fiz a pose do print. Deixa eu fazer a pose agora. 1, 2, 3 e... Yes! Então foi. Se não foi, não foi. Mas aí pode tirar de qualquer momento mesmo, com a teacher de cara torta. Cadê? Were you sick? Sim, Clau. Ninguém acredita, né? Por isso que eu tô descabelada, gente. Tô descabelada porque não deu tempo de fazer nada, entendeu? Por isso que eu digo, o importante é o que importa. O que que importa? A aula acontecer. Aconteceu? Tá tudo certo, tá tudo bem. É, né? Que loucura. Na época desse filme eu já tinha vergonha. Olha a Fabi, meu Deus. Wildcat, always Wildcat. Isso aí. Wildcat, se liga no jogo. Sim, que loucura, né? Logo no dia dos professores eu fiquei mal. Mas amanhã é outro dia. Yes, tomorrow is a brand new day. Mas eu tô melhor já, tô melhor, graças a Deus. Thank you, Naná. Thank you so much. Naná é um dos meus apelidos, inclusive. Que legal. Thank you, thank you, thank you. Thank you, bonita. Thank you so much. Ah, tava perfeita. Perfeita, perfeita não tava, não. Não, mas assim, é aquela questão, né? A gente se cobra um pouquinho além da conta. Mas é que eu tava com outra expectativa, sabe? E as minhas expectativas foram frustradas. Outra aula? Eu ouvi outra aula? Ah, faz das músicas, sim, das músicas, muito bom, muito bom. Amei que vai ter outra aula. It was very great, congratulations. Ah, gente, eu vou parar, senão daqui a pouco eu vou chorar aqui, tá? Então chega, senão daqui a pouco eu tô chorando. Só a gente sabe dos nossos leões que a gente mata todos os dias, né? Chega, chega, chega. Senão eu vou chorar real. So guys, thank you so much. You are great. Thank you for everything. Sagacidade. Sagacidade é a palavra. Adoro essa palavra. Ah, isso aí, Clau. Sempre, sempre, sempre. So, thank... Paulinho, tu tá aí. Tu tá aí. Thank you guys so much. God bless you. Deixa eu ver aqui, ó. Tá tudo... Cadê?